Nada. Mencionou que queria algo de mim. Sim. Está bem. Eu sabe. Certo. Bem. Acha que... É claro. Eu deixo. Como é que... Eu já... Não vai... Você me... Preciso... Não. Ah. Obrigada. Vamos testar a lâmpada da Keira. Estou no alto. Não tem nada aqui que pareça um laboratório. O arrastou de uma parede até a outra, várias vezes. Parece ser um laboratório. Bem equipado também. Não precisa. Eu quero. Diga-me. Kit. Não conf. Eles. Vene. Uma posta. Como? E o seu? Quem sabe? Ao meu. O meu medo. Talvez. Está. Se ele. Quero conversar. Está azul? Quem é você? Estive na ilha. Eu ainda. Annabelle. O que aconteceu? Se quer. Ele sabe. Eles o. Não. Foi então. Não era um mago. Mas. Falei com. Quer dizer. Annabelle, mas entendo. Isso sim. Me der. Pedir algo do Bruno.
Não posso ajudar. Opa! Caiu para fora da estrada em alta velocidade. Não é um bom presságio. É, mercador viajando por Velen sozinho. De jeito nenhum isso ia acabar. O pacote ainda está intacto. Mas não sinto nada mágico. Imagino como eu vou explicar isso aqui. Consegui aquela... preparar. Viu que... se importa... Me considere intrigado. Vai ver... Mas... Hã? Seu que... Repara... Transformou... Mas ainda... Conheço. Uhum. Eu te imploro. Agora, mas eu... Sou atenta. Antes de... Vai trans... Não, não... Por quê? Ei, que vem... Ei. Está perfeito. Eu poderia... Vem lá. O último... Vamos! Leve. Bem, agora... Bife com canela e cravo. Devo ser... Tintos. Ora, acha que... Mais ou... Deve ter... Por favor. Se... Sim. Mas não... Não foi... Mas entre... E o labor... Bo... Do que... Certo. Ah, isso é... Agora... Está bem... Queira, quer brincar de esconde-esconde? Por que não? Ótimo. Não vou ter que ficar abrindo o fecho. Agora, para onde aquela Cinderela foi? Queira, onde? Me botou... Ah. Thank you.
Uma luz. Último andar da torre. Então. Sim. Vou. Ah, se eu sou. Está. Quero. Não vim aqui para ficar. Nato. Alexandre. Uhum. Não. Os poderosos. Adu. Ele vai. Ora. Bem. Isso. Cala a boca. Está vendo? Pense o. Vou. Tem outro. Acha que. Não. E na... Mais do que. Estou te dando. Jennifer. Então.